Valeu? No 3. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, desce e dilacera o meu coração. Ô, paixão! Do jeito que tá, eu não quero é barra pesada. Esse amor açúcar demais. Sou material descartável pra ela me usar e abusa. Depois tanto faz. Fico vidrado em você. Tô feito um louco, tô fora de mim. Parece até que foi feitiço, magia negra que ela fez pra mim. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. Do jeito que tá, eu não quero é barra pesada. Esse amor machuca demais. Sou material descartável pra ela me usa e abusa. Depois tanto faz. Fico vidrado em você. Tô feito um louco, tô fora de mim. Parece até que foi feitiço, magia negra que ela fez pra mim. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. E de lacera o meu coração. Eita, trem bom demais. Boa noite, gente. Boa noite, família. Estamos aqui na nossa live, né, Rafael? Primeira live de Lucas Paes e Rafael hoje está apenas só começando. É isso aí. Boa noite a cada um de vocês que estão aí nos seus lares aí. Quero mandar um abraço e um carinho especial a cada um e dizer que nós estamos aí iniciando nossa primeira live e depois a gente vai agradecer o pessoal que está junto diretamente e indiretamente. Vocês estão vendo aí na telinha de vocês as pessoas, né, que estão colaborando, que estão apoiando a gente. Tem o pessoal lá de Cássio, da The VIP Barbearia, nosso parceiro lá, o Netão. E participou também e está participando conosco. E muito mais pessoas que estão aí. Então vocês vão tocando aqui, vocês vão vendo os patrocinadores aí. Quem quiser colaborar, qualquer coisa, entre em contato aí com o nosso telefone, né? Daqui um pouco o Diegão vai colocar na tela aí, todo mundo vai ver, vai ficar por dentro de tudo. É um abraço aí também para a galera do Rotary, né? Que se deu espaço, né? Bem lembrado, Rotary Clube, né? E tudo que a gente conseguir arrecadar hoje aqui vai ser em prol do Lar Santa Rita de Cássia. E pra pai. E pra pai. Daqui a pouquinho vocês vão saber aí como é que faz pra ajudar, tá bom? E nós vamos fazendo moda. Vamos fazendo moda. Segura, Jason! Para de se enganar, para de se machucar.
tá perdendo cabeça. Ei, admite aí e sente saudade de mim, saudade do meu beijo. Esse seu namoro tá ficando feio, larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. Esse seu namoro tá ficando feio, larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. A cidade inteira tá sabendo que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então por que tu se engana? Larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. Esse é o namoro, tá ficando feio. Larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. A cidade inteira tá sabendo que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. Sabe que tu quer voltar pra minha cama, então por que tu se engana? O namoro tá ficando feio, larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. Esse é o namoro, tá ficando feio, larga logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. A cidade inteira tá sabendo que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. Sabe que tu quer voltar pra minha cama, então por que tu se engana? É lugar só de Rafael. Aí sim. Rafael, e começou que chegar aqui, ó, deixa eu ver aqui, pá, rapidão aqui. Meu amigo Magno da Vital Motos. Ô Magno, aí o Magno tá fazendo a doação aqui de R$50. Valeu, meu parceiro. Aí, vou deixar bonito. Contabilizado aqui, com certeza vai ajudar muita gente isso daí. Ó, lembrando, pessoal, que tem aí no decorrer da live, a gente vai tá sorteando alguns brindes, tá? Então vocês... prestem atenção aí no que vai rolar na live e tal. E a gente vai fazer uma pergunta. Quem for o primeiro a responder lá vai ganhar tal brinde, beleza? É isso aí. Então fiquem ligadinhos aí. É assim, a gente tem que agradecer muita gente. O pessoal do Rotary, Maria Elane, que é arquiteta, arquitetando suas festas. É top de linha, vocês estão vendo aqui. Tudo isso aqui é feito por ela. A todos os amigos que estão ajudando diretamente e indiretamente, nós estamos muito felizes em fazer essa live e poder ajudar o próximo. Então você que está em casa aí, cuide da família, fique em casa e nós vamos fazendo moda aqui para vocês, tá bom? E a live era para acontecer no sábado, né, parceiro? Por alguns imprevistos, né? Aí a gente teve que colocar hoje com muito esforço, né? Dedicação da Maria, do Jason, principalmente Cleir, que ajudou nós pra caramba, Diego, DJ Roberto. Então, pra isso aqui tá acontecendo hoje, tem tudo uma equipe envolvida.
Entendeu? Senão, hoje a gente não estaria aqui fazendo essa live para vocês. Estão aí em casa, estão no rancho, estão de boa aí curtindo a quinta-feira, tomando uma, tomando um chá, um café e vendo a gente. É muito gratificante pra gente estar fazendo essa primeira live. Eu quero aqui mandar um abraço especial aí, que o pessoal pediu mais cedo, pro aniversariante. Tá lá em São Paulo, cara. Tá lá em São Paulo e tá assistindo aqui, mandaram foto aqui pra gente. Tá lá, Zé Carlos Espinosa, em Valentim Gentil, São Paulo, fazendo aniversário hoje. Aquele abraço a vocês aí. Felicidades, muitos anos de vida. Beleza? Especial aí pra você que tá de aniversário hoje. E vamos de música. Vamos de música então. Eu vou ser o grande amor da sua vida. Só falta ela se apaixonar. A essa hora vai chegar. E na cabeça dela, eu só sou mais um zero ela. E vai ligar pra cama e joga fora. Só ela sabe o rumo dessa história. Nós dois na cama, no meu quarto, e nessa meia hora de amor com o relógio para na cama. No meu quarto, a gente dorme, e não anda apaixonar. Pedaço de amor pra todo lado. Hoje! Ela não sabe ainda, mas eu vou ser o grande amor da sua vida. Só falta ela se apaixonar, a essa hora vai chegar. E na cabeça dela, eu só sou mais um esquema zero ela. E vai poder vagar fora, só ela sabe o rumo dessa história. Nós dois na cama, no meu quarto, me dá só meia hora de amor com relógio para na cama. No meu quarto, a gente dorme e acorda apaixonado. Pedaço, eita, pedaço de amor pra todo lado. Ao vivo, papai. Segura DJ Roberto Ferrari, que ele abraçou. E na cabeça dela, eu só sou mais um esquema zero ela. E vai levar pra cama e joga fora. Só ela sabe o rumo dessa história. Nós dois na cama, no meu quarto, me dá só meia hora de amor com relógio para na cama. No meu quarto, a gente dorme, levanta e acorda apaixonado. Pedaço de amor pra todo lado. Pedaço de amor pra todo lado. Pedaço de amor pra todo lado. Eita, pedaço de amor pra todo lado. Fala aí. Eu queria pedir licença aqui um pouquinho. Pode mandar. Dá um abraço pro pessoal que tá assistindo nós aqui. Pode mandar aí. Dá um abraço pro Tanaka aqui, ó. Mandando um abraço pra nós aqui, falando que nós tá de parabéns pela iniciativa. Aí, Tanaka. Quero lembrar aqui que você tem participação nisso aí. Obrigado, pessoal do Rotor aí. E o Tanaka deu aquela força pra gente tá aqui, fazendo essa live Robson hoje. O Dr. Robson também tá aqui. O Dr. Robson, aí, grande abraço, Dr. Robson. Um abraço pra nós aqui. Isso aí, daqui a pouco eu volto aqui de novo. Quero mandar um abraço também pra minha família aí que tá assistindo, todo mundo, pessoal da família Timóteo, aquele abraço. Também tem um grupo da minha outra família, Família Agregadas, né? Tamo junto aí, obrigado por estar sempre conosco aí, comigo, com a minha esposa, meu filho. Meu filhinho que tá assistindo lá já mandou até um vídeo. Meu papai, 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 coração do papai quase explode, meu Deus do céu. O Pedro, Pedrinho, tá, o bicho tá falando de tudo já, você tá doido. Mais tarde tem a música dele, ele ama o tal da Bilô. Agradecer a Nitro,
internet. Isso, né? Muito bem lembrado. O pessoal da Nitra aí disponibilizou aí pra nós a porta aí, ó. Tá daquele jeito. Se tiver tendo algum travando, mas acho que não tá não, né? Tá tudo de boa aí, né, Jason? Rapaz, os meninos caprichou aí, ô Lucas Paz. Os meninos caprichou na internet aí, sem sei lá, de upload e download, o bicho tá pegando. E o Nitro, aquele abraço a vocês. E o Netão também, o Netão, meu amigo Alfredo também. O Netão tá presente, veio lá de Cáceres. Forte abraço, Netão, grande amigo aí, que a gente, né, fez uma amizade bacana. Tamo junto aí, pessoal da Devip, a família, Dona Carla, Dona Rose, o Neguinho. Um abraço aí, se estiver assistindo aí. Valeu. A parceria é grande, hein? Tamo junto, Devip Barbearia. Tamo junto demais na conta. Tá apaixonado demais, gente. No início foi assim, terminou pra terminar. Cada um pro seu lado. Não precisa ligar mais. Só que sou eu quem terminou e quem foi largado no espelho. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tá. Cada vez que eu dava na boca eu dava, eu morria de lá. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porinho. Implorei pra voltar. Não me mandou embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Segura, Cristiano! Ei, Bruno! E do meio pro final, eu só ia onde ela tá. Cada vez que eu dava outra boca, corria de raio. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porrinho. Implorei pra voltar, não me mandou embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, vai ter que me aceitar de volta. Ah, Rochinha Cachorro, bebê. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, vai ter que me aceitar de volta. Ah, demais, esse Arochinha é gostoso, hein? Rapaz, você pensa na saudade que eu tô de tocar em lugar aglomerado, tem muita gente, aquele trem, né, Cristiano? Fivela quem eu diga, né? Rapaz, esse ano tá sendo muito difícil pra todos nós, né? Todo mundo tá sofrendo com essa pandemia, né? A gente não sabe quando que vai acabar, até quando vai isso, mas a gente tem que ter fé, né? Que um dia isso vai passar, porque não tá fácil, não. É, o negócio tá pegando, hein? Tá pegando em geral, mas nós estamos aí. É, a gente tem que pedir pra todos aí que faça a sua parte, né? Cada um fazendo a sua parte e no final vai dar tudo certo. Tá bom? É, faz uma que nós fizemos hoje mais cedo, passando do João Carreiro. Ah, tá, aquela do João. Eita, aquela é boa, hein?
Jayce, vê como é que tá os comentários aí, Jayce. O pessoal tá pedindo abraço e tal. A gente não tá muito, tá, o Jayce, pra quem não sabe, tá aqui no canto aqui, do meu lado aqui. Nosso produtor, né, já há muito tempo vem acompanhando a gente. São alguns anos já de amizade também. E ele tá desenrolando tudo aqui, galera. Fala aí, Jayce, o que tá pegando aí? Mandar um abraço pro Lucivaldo, lá em São Paulo. A Karen Argentino. Minha esposa. André Francisquete. Paulo Junqueira. Lenenilson, famoso Quequê, maestro Quequê, um grande abraço aí. Aô, maestro Quequê, rapaz do céu, saudade do céu. É muita mensagem também. Rapaz, é mensagem demais aqui, bicho. É muita mensagem. Rapaz, tem muita mesmo. Rafael, meu amigo lá de Pons Lacerda. Ô, Rafael Chene, um abraço. O Dólar, meu amigo de Giovani Cáceres. Também. É muita gente. O Vardo, seu primo. Ô, Vardo, rapaz, saudade de cantar as modas com você, hein? Você tem um talento, cara. Você tem que soltar esse talento tá dentro de você, cara. Você tá doido. O Valdo tá lá em São Paulo também. Ei, Valdo. Aí, meu primo aí. Danilo Mourão. Pessoal, Fábio Prioto, Juliano Prioto, Leandro, Dona Neuza. Forte abraço. Tamo junto aí também. Tem que mandar um abraço também aqui pro Giovanni. Pro Giovanni e a Paula Luana. É, um amigo nosso, um casal de amigos nossos aí. Que estão assistindo e tá vindo uma bebezinha aí. Tá. Olha só. Tá vindo, rapaz, uma bebezinha, Maria Eloá. Mas que bom, que maravilha. Enfim, pessoal, a gente vai mandando uns abraços aqui da medida do possível, beleza? A minha irmã, minha família que tá lá em Tangará da Serra, o pessoal todinho que tá assistindo aí, a gente tá feliz. Tá feliz, talvez não conseguiríamos mandar abraço para todos, né? Porque tem bastante pessoas mandando aí e a gente só tem a agradecer. E o Galo também. Ô, Galo, tamo junto, meu querido. Você achou que não ia esquecer, né? Grande abraço pro Claito, pro Bruno Ferraz. São grandes amigos lá de Várzea Grande, de Cuiabá. Sempre estão aqui, né? Agora, né, que esse problema é ADA, não tá vindo muito aqui, mas somos amigos, a gente troca ideia quase todo dia. Forte abraço pra vocês aí. O Saulo também, nosso amigo lá de Cuiabá. O Cidinho, Luan, meu irmão Pedro, minha mãe. Tá todo mundo, tá geral assistindo. Nós ficamos até amanhã falando aqui. Tô recebendo a doação aqui, parece. Aí bonito, hein? Vai, fala aí, Diego. Doce Amarelo aqui de Quatro Marcos, doando uma cesta básica. Alô, pessoal da Doce Amarelo, muito obrigado. Obrigado por estar participando dessa ação conosco. O Biril, Biril. Pessoal de Tangará aí. O Elias, então, cliente, rapaz, meu. Eu tava esquecendo... Forte abraço, Elias, tamo junto. Tava esquecendo um cabra importante aqui que não podia esquecer. O velho Paulo Timóteo, meu pai, que tá assistindo aí também. Esse velho. Rapaz, aí o velho aí achou, Bruno. E o Gaúcho também, Soélio, Dona Lenise também. Demais, o pessoal lá da HL Verdura, frutas daqui e verduras. Daqui um pouco a gente vai mostrar aqui, ele mandou pra gente aqui duas pingas, três pingas e alguns vinhos aqui. Não é pinga não, é cachaça. Cachaça moada. Lá de Santa Catarina, o pessoal, só a cachaça de Minas é boa, mas você não tomou a cachaça de Santa Catarina, pensa na cachaça boa, hein? E o vinho lá também é o melhor da cidade, só lá no Gaúcho que tem. É uma pena que nós não podemos beber hoje, agora, mas nós vamos divulgar aí a parceria, os amigos aí. Pessoal do grupo Balanga Teta, todo dia a dia, é nós, graças a Deus, tamo juntos, menino. Graças a Deus. Letícia, demais. Minha irmã, te amo, desculpa aí, tá? Ô, Catatudo! E vamos fazer moda, né? Vamos fazer moda. Vamos dar um abraço aqui de novo e agradecimento. Pessoal, ó, vocês estão vendo aqui como essa live tá bonita? Vocês estão vendo essa decoração, esse trem diferenciado? Isso aí é a Maria Elaine que faz, tá? Arquitetando suas festas, Maria Elaine. Beleza? Aí tá passando aí acho que é a logo dela e tal. E qualquer coisa que vocês tiverem alguma dúvida sobre esse trabalho ou vocês precisarem, falem conosco aí que a gente passa o contato. Eu tenho certeza que vocês vão fazer ótimas festas no futuro. No momento agora não tá podendo muito, né? Mas Deus abençoe que em breve tudo volte ao normal e aí vocês têm uma arquiteta que arquiteta sua festa, entendeu? Faz tudo essa beleza aqui. Enquanto isso, nós vamos fazendo moda, né? Vamos fazer aquela então que você pediu? Mandar essa moda agora pro meu amigo Luelito, que ele gosta um pouco do João Carreiro. Ô, bebão, velho, segura! Isso aí. Ô, tio Guinaldo, Guinaldo Zé Melo Guinaldo, mandou assim pra mim, tá vendo como é que é foda ler as mensagens? É foda, não dá não, Butuado. Não dá tempo não. Tentei fugir de ti, tentei te esquecer,
Tentei arrancar você de mim, mas não deu, não deu, não deu, não deu. Tentei frear meu coração e se encontrar essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Ô, paixão! Tentei frear meu coração e se encontrar essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Tá modão, velho. Essa daqui foi pra todos os apaixonados que estão acompanhando aí. Você tá doido? Fala aí, Jay. Olha, chegou mais uma doação aqui, hein? HL Verduras doando uma cesta básica pra nós aí, ó. Gaúcho da fronteira! Eita, gaúcho! Miozinho que tá tendo. Mandar um abraço pro pessoal de Jauru. Ô, Carol, João, Anair, o pessoal lá que eu gosto muito. Um abraço pra todo mundo de Jauru aí. Beleza? É isso aí, enquanto isso o Jason vai vendo aí algum recadinho dele. Tem um, ó, vamos agradecer aqui primeiramente o Cristiano pela disponibilidade dele, tá aqui junto conosco. Vamos agradecer o pessoal que doou os brindes pra gente também. Espetinho Dudu aí. É verdade, vamos já que você falou Espetinho Dudu, vamos sortear um esse aí? Vamos. Vê aí um comentário legal aí que a gente já... Não, vamos fazer uma pergunta aqui, ó. Pessoal, vocês estão aí, então vamos fazer a pergunta. Eu acabei de falar, faço assim. Quem que decorou isso aqui, ó? A primeira pessoa que responder vai ganhar o espetinho Dudu. A primeira que responder aí, dá uma olhada aí, Jay. Essa é muito fácil, tem que ser uma mais. Quem mais fez difícil. Essa decoração toda aqui maravilhosa pra gente? Primeiro que responder vai ganhar o espetinho do lado do espetinho completo do Eduardo. Rafael, também mandar um abraço aqui pro Ito Junqueira. Ô, Itão, tamo junto, meu amigo. Valeu por estar acompanhando a gente aí. Ranielle também tá mandando mensagem. Minha tia Terezinha, o Bugão, lá da Fazenda Felicidade. Forte abraço pra vocês aí, ó. Logo a gente vai estar aí fazendo aquele churrasco, tocando aquele violão e tomando uma gelada. Meu amigo Emerson Marim também, do Sorvete Bom Bocado, tá mandando um abraço aqui. Juninho Borracha, tamo junto, Juninho. É nóis, um abraço pessoal aí do consórcio, do desenvolvimento, já? Dari, o Dinei. Um abraço a todo mundo aí. Pessoal, chegou ó, aqui já, é o comentário. Ah, chegou? Pode falar aí, depois eu falo. Ah, o primeiro comentário, vê se bate comigo. Ah, Lenice Zamprone? Deixa eu ver, já passou. Quem foi o primeiro? O meu primeiro comentário aqui aí. Foi o Wellington de Moura de Moraes.
O Wellington Moura de Moraes. Isso. É o Wellington. Então, o Wellington ganhou aí o espetinho completo. Dudu. Eita, vai comer o espetinho, beleza? Vendo a nossa live e tomando. Ele só toma, como que chama aquela cerveja que ele toma lá? Aquela diferenciada lá? Ah, ele toma Louvada. Louvada. Eu penso numa cerveja boa. Nosso Deus do céu, mano. Ó, a pessoal, boca até escuma. A gente tem que falar também aqui, a gente não pode esquecer que o pessoal da Vigilância Sanitária teve aqui. Exatamente. Vistoriar tudo aqui que a gente fez. Nós fizemos os documentos necessários. Nós fomos lá na prefeitura, protocolamos, levamos na Secretaria de Saúde, na Vigilância, na Polícia Militar. A gente quer agradecer todos vocês aí por participar conosco, pra gente fazer essa live aí em prol da PAI, em prol do Lar Santa Rita, de Cássia, aqui de Quatro Marcos. A gente tem pessoal que tá assistindo aí, ó, compartilha, é fácil pra assistir, entra lá, Lucas Paz Rafael no YouTube, se inscreve e já vai começar a assistir. Lucas tá com K, tá, galera? Se o pessoal estiver achando, Lucas com K, Lucas Paz e Rafael com PH. Isso, é meio difícil aí, mas a galera acha. E tá no Facebook, tá no Instagram, a gente vem postando já tem alguns dias. Então, quem tá ligado aí, já tem bastante gente visualizando. A gente só tem que agradecer a Deus, né? Por estar fazendo esse show bacana pra vocês. E o pessoal aí que tá assistindo aí do nosso Instagram, pessoal do Instagram da dupla Lucas Paz Rafael, tira uma selfie e manda pra gente que a gente vai estar postando o direct depois. Beleza? Pessoal que tá participando aí. É muito importante pra dupla saber e contar com vocês. Beleza? Ó, no final tem um mega prêmio, hein? O capacete doado pelo Wesley, o vendedor da Honda lá de Mirassol. Ele patrocinou do bolso dele um capacete pra gente poder doar aqui. Boa, Wesley, bacana. Wesley, grande abraço aí, viu? Tamo junto. Lá hoje, recebi o presente dele lá, né? O brinde, né, no caso. É, o pessoal lá também, tem o Matheus, vendedor, Wesley. Forte abraço, pessoal da Honda de Mirassol aí, que tá apoiando a gente também. A gente tem muitos amigos em Mirassol. Tem Lucão, tem o Rafael Araújo, cantor. Tem o Ítalo Rocha. Grandes amigos nossos aí também da música, que fizeram live já e a gente sempre tá acompanhando também. Cara, deixa eu só falar uma coisa aqui. O pessoal que tá aí mandando as mensagens no WhatsApp, a questão dos brindes, vocês têm que mandar lá no YouTube, beleza? Comenta lá, a hora que fizer uma pergunta aqui, souber a resposta, já vai lá e comenta que você ganhou o brinde. No WhatsApp não adianta mandar, tá bom? Tava esquecendo, uma pessoa especial pra mim também, e eu não falei dela, minha veinha. Alô, mãe, aquele abraço, te amo. Tá em Tangará aí, tá todo mundo ligadinho. Pessoal em Tangará, tem pessoal em São Paulo, em Jauru, tem pessoal pra todo lado aí que a gente fica feliz de você estar aí junto com a gente, beleza? O Andrin também, o Andrin Lava Jato, nosso amigo também, carronista e tal, sempre tá junto aí. Ele doou um brinde também, depois a gente vai fazer aí de uma lavada de um carro aqui de Quatro Marcos também. Depois a gente vai fazer uma pergunta aí, alguma brincadeira. Carro ou moto. Carro, né? Ou moto, beleza? Não vai levar o caminhão lá, o caminhão boiadeiro lá, não vai ter como não. Ô, peão de boiadeiro, rapaz. Ei, vamos fazer a música pro meu cabrinha lá, antes que ele... Ela fica... mesmo? Essa música eu quero oferecer aí pro meu filho. Antes que ele dorme lá. O Pedro Rafael tá lá na casa da vovó, de boa, com a mamãe. E ele ama de... Todo dia ele acorda cedo, ele já, a primeira coisa que ele fala, ou é andar de cavalo, ou ele já começa. Sete cabelo. Então vamos cantar Milu pro Pedro Rafael, filhinho do papai, te amo. Mamãe, filma ele aí. Quem cai uma vez vai cair três, é que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. E o quê? Se você sentir esse amor, e cê sabe saber, se me der esse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, eu querendo algo mais. Cê fica Milu, iludindo, e eu fico nu, perdido. Cê fica milu, okay, me iludindo, e eu fico nu, perdido. Eita, me guarda. Quer matar o vibe?
eu tô caindo pela décima vez. Quando eu decido que vou te esquecer, você fala que me ama só pra me prender. Se você sentir isso, amor do tanto que você sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer, mas você vem e vai. Segura, perdão. Eu querendo algo mais. E você fica milo, milo, iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. Você fica milo, milo, iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. Certa vida. Fica milo, milo, me iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. Cê fica milo, milo, me iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. Canal 6. Eita, Pedro. Chefe Cabilu, papai. Chefe Cabilu, papai. E aí? Tá tudo normal aí, Diego, que tá pegando. É, tem que baixar um pouquinho aí, eu acho. Tá não ou não? Será, menino? Meu tio Ito também, tia Lu, grande abraço pros meninos aí. Luan, pessoal da Stop Motos, Douglinhas, forte abraço. Tio Leandro, meu tio Leandro tá lá no Paraná também. Ele é gerente regional da Gazin. Forte abraço, tio Leandro. Logo, logo você vai estar aqui que eu já fiquei sabendo, hein? Vamos comer aquele churrasco lá no sítio. Ô, deixa eu ler aqui, ó. Recebi uma doação aqui, especial aqui, rapaz do céu. Ó, pessoal, doutora Luelle Bach, de proprietário da clínica odontológica Dente de Mirassol do Oeste, Prodente de Mirassol do Oeste, está doando R$150, tá? A doação aí, ó, doutora Luelle Bach, da clínica odontológica Prodente de Mirassol do Oeste, está doando R$150 e parabeniza os cantores pela atitude de colaborar com as casas de apoio que tanto necessitam na cidade. E mandou sucesso, cunhada. É minha cunhada. Ah, é, tá. Obrigado, obrigado. Do Serginho, né? Isso. Ei, Serginho, forte abraço, pessoal. Valeu, lá pessoal. Dos Bac lá eu conheço. Jaqueline também. Forte abraço pra vocês que estão acompanhando a gente aí. Então é isso aí, pessoal. Ó, recebi aqui uma doação pelo WhatsApp. Então você que tá assistindo, quer doar, não quer mandar lá no YouTube, manda no WhatsApp da gente que a gente lê. É, eu agradeço mais uma vez aí, tá, Luelle? É, você tá fazendo o bem ao próximo. Isso é muito importante pra gente. Pra todos, né? É isso aí. Um abraço, tanto abraço que o meu pai também tá lá na casa dele assistindo. Meu pai, a Elane, a Karina, um forte abraço pra vocês aí. A Tamir Esperim também tá mandando um abraço. O Aldre, com a Raíssa lá, tá mandando um abraço também. Valeu, Tiaguinho, tia Nené, tia Joaci. Forte abraço também. Rapaz, tá muita gente acompanhando aqui. Tá Casquinha tudo. Tá aí, Tatiane, Lucélia, Cássia. Tá tomando um suco lá. A Tática Anne Perini. Isso. Mandou. Valeu. Pessoal também. Fala aí, Jason. Família Derramados está doando R$100. Ô, aí bonito. Ô, pessoal, a gente fica muito feliz aí com vocês ajudando nessa causa aí, tá? Família Derramado, então aquele abraço, muito obrigado. R$100 doação aí. Pessoal, é um prazer pra gente estar fazendo essa live e vendo que vocês estão se empenhando aí a ajudar o próximo. Beleza? Então eu vou reforçar aqui, ó. Às vezes se deixar alguém, ou faltou alguém que tá
querendo um abraço, às vezes a gente esquecer. Agora, nós estamos aqui, a gente dá pra saber como que é, né? Rapaz, é difícil demais. Eu tiro o chapéu pra Maria, né, pro Cleir, que, rapaz, se dedicaram ao máximo, senão essa live hoje não estaria feita. O Diego Mamoro também, meu amigo também, já há muito tempo. Né, se não fosse esforço de cada um, entendeu? Cada um se doou um pouquinho pra gente estar aqui hoje, fazendo esse show pra vocês. Olha aqui, ó, também tem aqui, ó, o Bruninho Torquato, que é um cantor aqui da nossa cidade, é uma criança excepcional, toca um violão, canta, que é uma maravilha, mandou aqui, ó, mandar um abraço pra ele, claro, Bruninho, não podia esquecer de você, né, meu querido? Você sabe que você mora no nosso coração. Mandar um abraço pra Raniele, pro Érico Torquato, pro Hamilton Merivânia, e pra ele, é claro, né? Família Torquato, doa uma cesta básica. Cara, muito obrigado. A gente só tem a agradecer. É, eu que conheço essa família há bastante tempo. A gente sabe que vocês são do coração enorme. Muito obrigado. Beleza? É, Rafael. Bruninho, salve pra você, meu querido. É, aqui também o Saulo, meu amigo do Banco Brasil, de Varza Grande. Ele trabalhou um tempo aqui. É, pessoal da família, do grupo deles lá, o pessoal dos Derramados, tá doando 100 reais. Beleza? Valeu, galera de VG! Tamo junto aí, hein? Mais uma doação aqui, ó. Aquela Prata Designer de Sobrancelha e Barbershop Sescom tá doando 50 reais aí. É, a gente agradece. Ô, Kahneman. Kahneman, Keila. Forte abraço, Kahneman, Keila. Grandes amigos nossos também. É parceiro de, né? Parceiro de profissão. Todos os barbeiros aí. É o Paulinho, a Keila Prata, que é design de sobrancelha, tá, pessoal? Pensa lá. Keila faz um excelente trabalho, assim como o esposo dela, o Paulo. Obrigado pelas doações, tá, pessoal? Família Buzatti também, do Dr. Robson, tá doando uma cesta básica. Aô, família Buzatti aí do Dr. Robson, obrigado por estar participando dessa causa conosco aí. Então, fica aquele abraço pra vocês, tá bom? Ô, Rafael, aqui mais uma doação aqui, Jason, fica ligado aí. É, meu amigo Carlos, do Pica-Pau Gás e Água, aqui de Quatro Marcos, tá doando 100 reais também. Beleza? Rapaz do Tem céu. Mais doação aqui. Meu tio, o tio Leandro, lá o da Gazin, também tá doando 100 reais. Ô, ei. Leandro, obrigado, pessoal. Você não sabe como eu fico feliz de ver vocês assim, doando e participando. Mandar um abraço aí lá pro Anderson da Pop Modas. Valeu, meu amigo. O Anderson, o Igor também da Pop Modas. Hoje eu fui lá comprar uma camisa pra live, aí ele mandou aqui agorinha aqui que a camisa é... É brinde? É brinde. Rapaz, se eu soubesse, eu tinha ido lá também hoje. Eu falei pra você que tinha a camisa lá em casa, você não foi? Obrigado, Pop Moda aí, o Anderson, tamo junto, obrigadão. É, vamos fazer moda, daqui a pouco nós vamos... Aqui, ó, tem mais uma doação, não podemos deixar de falar. O trem tá chegando aqui. A família Cleir e Maria Elaine estão doando uma cesta básica. Pessoal, Maria Elaine, já falei dela, volto a falar aqui, porque ela fez um excelente trabalho, fez eu andar bastante, eu andei muito longe, atrás de mato, mas esse mato, olha que lindeza, ficou muito lindo, cara. Ela transforma as folhas, um trabalho excepcional. Estão doando uma cesta básica também. Ah, pessoal, vamos fazer umas músicas, depois a gente volta a falar de doações, de parcerias. A Devip Barbearia apresenta Lucas Paz e Rafael nessa live maravilhosa. Vamos continuando por aqui. Hein, Rafael, aqui ó, mais um... Vamos só falar aqui dessas doações, já pro Jason anotar ali. Um abraço também pro pessoal da família Fonseca, minha família aí. Forte abraço pro pessoal do grupo aí. O Itão, o Paulo Junqueira, está doando uma cesta básica em nome do sítio do Vozico. Eita, Paulão, valeu, mano. Obrigado aí pela doação. Vamos fazer o seguinte, o pessoal que vai fazendo doações, faz as doações aí pelo Instagram ou manda no WhatsApp aqui, depois a gente vê, vai atrás das doações aí. Pode ir mandando marcha aí que nós vamos... É, vai mandando aqui que a gente vai organizando aqui. É, vai mandando aí, daí a gente vai organizando. Depois, qualquer coisa, eu chamo você aí, Neto. Valeu. Ah, vamos agradecer o Patos Beer pelo som. O Patos Beer pelo som. A gente não pode deixar, pessoal. Mas vamos fazer música, senão vocês não vão escutar música. É, mas, rapaz, é tanta gente pra agradecer, cara. A gente fica muito feliz que o pessoal tá interagindo, né, cara? Aqui, ó. Você tá doido. Mais uma cesta básica, Renata e Charles, Dr. Charles e o Luquinha, que é meu amigo, meu brother. Obrigado, pessoal.
É bom demais. Aqui, ó, Gustavo do Mirassol está doando R$100. Ô, meu querido, obrigado. A Milton e Merivan aqui, ó. A Milton e a Merivan tá doando R$100 aí, a Raniele mandou aqui, tamo junto, valeu pela doação. O Ivo, meu amigo, também tá doando um fardo de café torradinho, o café mais gostoso da região, você tá doido? Um abraço aí, um carinho aí, o pessoal, o André e a Rita de Cássia. Rita de Cássia, fisioterapeuta, tá doando uma cesta básica também. Pessoal, vamos cantar, senão nós vamos ficar aqui só doando e recebendo doações e conversando. Depois, no decorrer, a gente segue com as doações, tem uns brindes ainda. Segura, beleza? Jefão aí, o Matheus, Carlos, Pica-Pau e o Lucas defunto. Ô, Lucas, tamo junto, meu querido. Agora vamos mandar as modas pra vocês aí. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me convenceu. Ela só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai a sorriso durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te agarrar de um jeito. Vai esquecer o que usou pra te ganhar, pra te ver feliz sem te escutar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados. Por ela bebendo, esperando a rasteira, e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados. Por ela bebendo, esperando a rasteira, e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, meu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Hey! É Lucas Padre Rafael. Ao vivo, bebê! Dura fã. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já convenceu. Eu só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorriso durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados. Por ela bebendo, esperando a rasteira, e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados. Por ela bebendo, esperando a rasteira, e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados. Bebendo, esperando a rasteira, e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acolher. Não, não, não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acolher. Eita, cê tá doido.
parceiro. E aquela moda então que fala que o sorteiro não traz. Vamos lá. Já é. Já é a quinta vez. Já é a quinta vez. Aê! Que você me liga sendo nada. E dou em cama separada. A quinta vez que você terminou. Mas é a primeira vez. Eu tô beijando outra boca. Eu tô beijando. Depois que eu conheci você. Então diz por quê. Tá me ligando que essa mó de raiva. Se entre nós não existiu mais nada. Foi esse o fim que você escolheu. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Arrocha, menino! Violão solo, nossa amiguinha Cristiana. Estouteiro Produções. E batuqueiro. Então diz por quê. Tá me ligando com essa voz de raiva. Se entre nós não existe mais nada. Foi esse fim que você escolheu. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Olha! Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Solteiro não trai, bebê. Rapaz, eu tô com a sede. Ô Diego, ô DJ, veja pra mim uma água, fazendo favor aí. Jason, alguma coisa pra dizer, meu querido? Enquanto isso, temos doações. Opa, manda marcha. Doações importantíssimas. William Lourenção, Eloís Lourenção e Família Boa, uma cesta. Obrigado, pessoal do Lourenção aí, aquele abraço, muito obrigado mesmo, gente. Tem gente pedindo alô aqui também, mandando um abraço pra nós. Ô, ó, deixa eu falar aqui, ó. Ô, Gustavo aqui do 100 reais, a gente não pode deixar de falar aqui, né? Gustavo do Sicredi, Gustavo lá do Sicredi, Gustavo Neves do Sicredi de Mirassol do Oeste, gerente rural, aquele abraço aí. Tá registrado, meu amigo, tá tudo no jeito, ó. Faz um chá aí pra mim. É, temos um, ó, acabou de chegar aqui pra mim também, ó, um brinde pra sortear, 50 reais. Opa, esse é um brinde? Aqui da Lilia Choice, nossa amiga Liliane. Sim, vamos fazer já esse sorteio. Pessoal, ó, então, pra gente, esse brinde acabou de chegar agora. É um brinde de 50 reais da Lilia Choice. Ah, não, pera aí, uma correção aí. É um brinde para sorteio, deve ser uma sandália, né? Ah, um brinde para sorteio. Isso, pra um sorteio. Chinelo, alguma coisa assim, e 50... da nossa amiga Lilia Choice, mais 50 reais em dinheiro. Ah, sim. Isso aí, pra ajudar o pessoal aí. Então vamos lá. Ó, pessoal, quem sabe aí qual... Vou tentar ver um trem mais difícil, né? Qual lava-jato que tá dando uma lavagem de carro ou moto aí? É, respondem
por favor, lá no YouTube que o Jay está vendo lá. O primeiro que responder ganha lavagem de carro ou moto. Ô, Renato, forte abraço aí. Doutor Bruno Risse, advogado, nosso amigo aí também está presente aí. Abraço para vocês aí. Ó, pessoal, aqui ó, a Drogaria Bem-Estar de Glória do Oeste, MT, doa uma caixa de álcool em gel, beleza? Pessoal, lembrando, o pessoal tá mandando aqui pra gente aqui no WhatsApp, e aí as doações depois nós vamos passar e organizar essas doações. Chegou, e depois nós vamos distribuir aí, tá bom? Quem o dinheiro que for doando o dinheiro aí, pessoal do dinheiro, nós vamos pegar esse dinheiro e vamos destinar ao Lar Santa Rita de Cássia e a PAI. Lembrando, pessoal, que essa é uma live beneficente a essas entidades aí. E essa cesta básica que a gente está ganhando, a gente vai dividir, vamos pegar o dinheiro, dividir entre as duas, Lar Santa Rita e a PAI. Inclusive. E a cesta básica nós vamos dividir com eles também, e algumas nós mesmos vamos entregar para as pessoas. Inclusive, nós mesmos vamos entregar. Já tenho direcionamento para uma cesta básica já, hein? Sim, aí ó, o Jason lá, que é o produtor nosso aí, o batuqueiro, já tem um direcionamento de uma cesta básica. Então, pessoal, o pessoal da cesta básica aí, doem. Cara, o que vocês puderem doar, a gente já tá agradecido. E eu tenho certeza que muitas pessoas estão precisando, e a gente tá feliz em poder ajudar. Beleza? O Rafael, pera aí, só Jason. O Andrinho mandou aqui que o Churros da Luz da Lu está doando também duas bandejas de churros para buscar amanhã. Entendeu? Aô! Já dá para nós levar pros vem lá no Lar Santa Rita de Cássia. É verdade. Aí, uns churros, eu gosto de churros. Eu vou comer um. Gosto de doce. O ganhador do brinde aí, ó, do sorteio da lavagem foi o Giovanni. O Giovanni tá lá com a esposa e a neném na barriguinha. Tá ligadinho aí, hein? Ganhou demais aí. Eu gosto de cara que tá na pegada, né? Muito bom. Aí, ó. Pessoal, a gente tem que agradecer todos. O pessoal que tá passando aí na tela aí, que estão ajudando, que estão participando, deram brindes, pessoas que ajudaram direto e indiretamente, a gente só tem a agradecer vocês, tá? É maravilhoso estar fazendo isso aqui, estar participando dessa noite. DJ Roberto Ferrari tá junto, tá participando, tá agarrado. O Diego Paz, que tá nas câmeras, pessoal. Ele que tá organizando tudo isso aí. O pessoal ali, ó, número para doações que tá ali, os patrocínios, ele que organiza tudo e tá excelente, tá ótimo. Mandar um abraço também pro nosso amigo Parreira. Eita, Parreira, Silvestre Parreira, nosso amigo Parreira. Ele mandou um abraço pra nós da outra live que eles fizeram aqui também no Rota. Forte abraço, meu parceiro. Você tem um talento imenso, canta demais. Tamo junto aí. Obrigado aí pelo like aí. Show. Deixa eu mandar um abraço aqui pra dona Ângela, seu Sérgio, minha sogra, meu sogro. Pessoal, toda a minha família aí, mãe, pai, irmãos, tios, todo mundo. Obrigado por vocês sempre estar comigo aí na luta e sempre acreditar no trabalho, acreditar na pessoa que a gente era, em tudo. Opa. Que a gente vem conquistando, tudo que a gente passou é através da família, né? A família é importantíssima para o desenvolvimento da pessoa, de um indivíduo. Então eu tenho a agradecer muito a minha família, a família Timote, obrigado por vocês estarem comigo sempre. Quero mandar um abraço também aqui para Giovana. Fez aniversário ontem, parabéns, tudo de bom. Giovana aí é a mais velha do Timote. Beleza? E vamos de moda. O que tem aí, Jason? Nosso amigo Francisco lá do Porto. Ô, Chico Louco, aí Tilango Velho. Laboratório São Francisco doou R$100. Ô, bom demais. Laboratório São Francisco, muito obrigado. Pra você ver, até o pessoal que tá de fora, de outras cidades, estão doando. Que nem a doutora que doou lá, a Luélia de Mirassol. Agora o Francisco lá do Porto Espiridião, que é do Laboratório São Francisco, grande amigo da dupla aí, obrigado por participarem. Todos. Ô Rafael, deixa eu só lembrar uma coisa aqui. Sim. Pessoal, quem doar e a gente não vê aqui, a gente pede perdão e vai falando, comentando aqui as doações, que a gente vai, porque é muita gente comentando, então, desde já, se a gente não vê, por favor, perdoa nós e...
É isso aí, o Jace, muito bem lembrado, muito bem falado aí. É, pessoal, é muito complicado, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Quando a gente tá assistindo uma live, que nem assisti esses dias do Zé Melo e Aguinaldo, toda hora eu mandava mensagem pro meu tio. Foi uma live surpresa, né, cara? É difícil demais a gente ler todas as mensagens. Cara, não dá pra gente ler. Então, algumas pessoas vão ficar chateadas e tal, mas eu peço que vocês entendam. E quem puder ajudar também, galera, a gente, né, tá fazendo essa ação aqui. A gente já falou várias vezes em prol o Lar Santa Rita de Cássia e a PAI de São José dos Quatro Mares, que precisa muito da sua doação aí de casa. Pessoal do grupo lá da minha barbearia lá, Barbearia Timóteo, os gurizados estão assistindo aí, tamo junto, obrigado. Vamos fazer aqui um agradecimento geral, né? A Barbearia Fonseca, Barbearia Timóteo e Barbearia Sescom. E a barbearia de VIP. VIP Barbearia. Que tá junto apresentando a live. E também tem junto nosso parceiro lá, o Rodrigo também, do Guilas Brother. Isso. Aguinaldinho, nosso parceiro também, um abraço aí. O Elton também, o Ronildo, toda a galera aí, os barbeiros aqui da região. A gente sempre foi muito unido e estamos aí nessa boa causa hoje. É isso aí. Depois nós falamos mais um pouco. Agora nós vamos fazer um trem mais arrumado ou não? O que nós vamos fazer? Faz uma bem chonada mesmo, que agora não pode, mas quando puder eu vou beber uma. Vamos fazer um modão então. Vamos fazer uma moda apaixonada do João. Segura, Paulo Junqueira. Não dá mais pra fingir. Não dá mais pra esconder. Já não tem mais encanto nosso amor. Não tem mais eu e você. Foi bom enquanto durou, mas infelizmente nosso caso terminou. Quebrou o frasco do perfume, o que era amor virou ciúme. Na mesma cama em que amamos, hoje já não nos encontramos. Pra que sair batendo a porta, se o que passou já não importa? Se o nosso caso já morreu, se você já me esqueceu, adeus. Pra fingir, não dá mais pra esconder. Já não tem mais encanto nosso amor. Não tem mais eu e você. Foi bom enquanto durou, mas infelizmente nosso caso terminou. Quebrou o frasco do perfume, o que era amor virou ciúme. Na mesma cama em que amamos, hoje já não nos encontramos. Pra que sair batendo a porta, se o que passou já não importa? Se o nosso caso já morreu, se você já me esqueceu, adeus, adeus, adeus. Desse coração, Fredão. Ah, como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como quero te abraçar loucamente.
olhar dentro dos seus olhos e dizer: vivo sem você. Vivo sem você. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fugir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei com as noites vagas e o seu amor. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo e eu não esqueço de te amar. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fugir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei com as noites vagas e o seu amor. Provei seu bem, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo e eu não esqueço de te amar. Passo o tempo e eu não esqueço de te amar. Eita, moda arrumada demais, o Mato Grosso e o Mati. Pessoal, um monte de gente tá mandando mensagem aqui pra mim. Tá chegando, a gente teve um problema técnico aqui com a internet, por isso que tá chegando a voz, o áudio tá chegando atrasado. A gente pede desculpa, é geral, infelizmente, mas vamos meter brasa aí, meter marcha. É importante, pessoal, é importante aí vocês estão assistindo, que tem um contato nosso aí, vai falando com a gente aí, ajudando, tá? Se tiver algum problema na internet, alguma coisa que tiver o som, alguma coisa que tiver anormal, vocês aí fala com a gente aí, tá bom? Aí o tio Agnaldo acabou de falar aqui, ó. É, dá uma olhada aí e uma falada. Tá enxergando atrasado lá. Tá com delay, tá chegando atrasado. Hã? Tá normal aí, Diego? Você que entende do trem, é, tá normal? O ao vivo é desse jeito mesmo, né? Tem esses negócios aí, né? É, né? Dona Lelize, um abraço aí pra Priscila, pra Lixinho, será, rapaz? Rapaz, a Priscila mandou aqui que o Davi e a Juju tá doando R$20, duas crianças doando R$20. Muito bem, é assim, Davi, que começa. Davi, Juju, né? Obrigado, pessoal, obrigado. O Davi e Juju. Chama só de tio Acho. Ô, tio é. Acho. Tá. Aqui, ó. A Camila, em nome da Fitofarma, farmácia de manipulação, doou uma cesta básica. Isso mesmo. Isso. É essa aí?
Essa daí mesmo, Fitofarma lá de Mirassol, Camila, Camila Guevara, né? Isso, Camila Ela Guevara. É do Thiago, nosso amigo Thiago deu bem, Thiagão, pô. O William mandou aqui pra nós, seu esposo. Ô, William, valeu, obrigado, Camila. Obrigado William Lourenção, né? Isso, a família Lourenção tá em peso. O André, né, o seu Tim, o El, tá a galera tudo assistindo a gente. Né, Bidu? Ô, Bidu, pessoal do Porto Perdião aí, ó, forte abraço. É, manda um abraço aqui pra dupla Renan e Juliano, os meninos aí. É, a gente manda um abraço pra eles aí, que tem uma história aí e continua fazendo moda boa. Renan e Juliano, aquele abraço. Isso aí, Costela, João Pedro, a galera tá aí, o Rangel, o Juninho, Pivote, a galera tá tudo assistindo aí, o pessoal do grupo nosso aí. O Cola de Melo, ô Cola de Melo, Barbearia Soares também, a gente tava esquecendo. Isso, Barbearia Soares, nosso primão também, o Cola, tá acompanhando aí, é febre, aí é febre, hein, Cola. Você tá doido? Aí dá febre até na geladeira, você é doido, já, mano. Tão pedindo música aqui pra gente aqui, ó, Christian Ralph aqui. Christian Ralph, vamos mandar, ué. Doido, né, menina? Essa aqui vai lá pro João Gabriel, lá no Mirassol, lá. Ah, João Pinheiro, aquele abraço. João Pinheiro mandou aqui, ó. O som tá chegando um pouco atrasado. Tá. Ajeita aí, DJ, então, hein? Ajeita aí, a internet. O que você quer fazer, Diego? Tirar a live, né? Eita, aí. Aí abre outro coisa, né? E aí, vai deixar... É, pessoal, então a gente vai fazer o seguinte, ó. É, vai chegar um pouquinho atrasado o áudio aí, então todo mundo tá falando que tá chegando atrasado. Só que a gente, pra organizar isso aí, teria que tirar essa live do fora e abrir outra, entendeu? Ou não? Então, a gente não pode fazer isso, porque se a gente fizer isso, a gente vai perder tudo a programação, todos os patrocínios que estão passando lá, o pessoal da colaboração. É, tem bastante gente assistindo, Diego? Tem bastante gente. Será? Tá chegando quantos mega aí? Quanto? 15? Será, bicho? Então vamos continuando, vamos fazendo aqui. Depois a gente vai ver o que vai fazendo aí. Beleza? Primeira live, galera, tem essa dificuldade mesmo. Né? O pessoal tá reclamando aí do áudio, tá chegando um pouco atrasado. Vamos desculpando aí, que é a primeira live que a gente tá fazendo. A internet não tá ajudando muito, mas estamos aqui disponível para vocês aí, pessoal. Pode continuar ligando, mandando mensagem aqui, que a gente vai estar agradecendo todo mundo aqui em geral. E vamos desculpando aí, né? Que a gente vai fazendo, vai melhorando, né? Tudo tem a primeira vez, né? É a primeira vez aquele impulso, aí depois o trem vai indo. Nós vamos indo aí, pessoal. Vamos mandar um abraço. O Diego, só um pouquinho, gente. O Diego Paz ali que mexe com o pessoal com a câmera e tudo mais, ele vai tentar organizar aí, tá, pessoal? Juninho Miguel também, um abraço aí. Só o Juninho tá lá em Primavera, tá assistindo a gente, né? Juninho, o Tatu também, o Leomir, o Neto Rez, o Wilson Rez, o Neto. Um abraço pra vocês aí, meus amigos aí de muito tempo também. Valeu aí, um abraço pra todo mundo aí, galera que tá assistindo a gente. Mandar um abraço pro Sargento Souza. Tá mandando um abraço aqui pra nós. Falou que tá massa pra nós aí, ó. Não, tá chegando um pouco de delay, mas tá a imagem, tá boa, tá tudo acontecendo. Então tá ótimo, porque a gente não pode cortar pra ir mexer nisso aí, no meio agora, tá? É assim, a primeira, tenho certeza que na segunda a gente vai tá... A gente vai tá melhorando aí. Pega aí, Cristiano. Tá bom? Vamos continuar de música? Vamos continuar, vamos mandar essa moto pro nosso amigo lá de Mirassol, lá o João, pediu o Christian Ralph. Vamos de Nova York, né? Pode ser, né? É deles, né? É, né? É deles, mas depois nós faz uma mais braba um pouco, depois. Então vai. Essa história de um novo herói, cabelos compridos ao rolar ao vento,
pela estrada no seu caminhão. Gravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Essa história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Tinha sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Essa história de um novo herói. Vamos pegar essa daqui agora também dos nossos amigos Christian Ralph. Saudade, lembra dela? Vamos ver o que vamos fazer sai, imitando um pouquinho daí depois aí. Será que nós não sabemos imitar, sabe? Essa música eu quero mandar pro meu irmão Pedro, pra Mara que deve estar assistindo a gente. Ô Pedrão, segura meu querido. Aqui ó, que o Neto tá trazendo um negócio aqui pra nós aqui, ó. Traz um petisco pra nós aí, Netão. Manda um abraço. Um chá e um petisco. Nosso promoter. Alô, Netão da Devip, obrigado. Agora, você acha que nós não comemos também, gente? Nós comemos. Mandar um abraço aqui pros nossos amigos aqui que tá assistindo nós, a Tainá, o Gabriel, o Gustavo, o Henrique, a Lindsay, a Ju. Pessoal, a gente tá, ó lá, tá passando agora, ó. Lá na tela lá, tá passando, ó. Vamos agradecer aqui o Comercial Lima. Pelo amor de Deus, o Comercial Lima hoje fez um excelente trabalho aí com a gente aqui. Com a Maria, né? Maria aqui arquitetando o seu evento. O Sérgio Lima, pensa o BB, né? A galera tudo aí, ó. Um trem bom. Ó, o pessoal do Comercial Lima doou pra nós, pra Maria e Elaine, as tintas que ela usou aqui nessas folhas aqui, ó. Pensa num trabalho top, top, top. Aí, ó. Você pode ver aí. Ó, rapaz, cuidado, cara. Então, pessoal do Comercial Lima, muito obrigado, beleza? O pessoal que vem falando com a gente aí, obrigado lá. O Vitor. O Vitor falou bem mais cedo que tava dando um delayzinho, mas não dá nada não, Vitor. Mas muito obrigado por você estar acompanhando com a tua família, tá? É, a gente tá feliz demais por ter todos vocês aí nos acompanhando nessa noite. E o nosso amigo lá, o Juninho Miguel, lá de Primavera também, ele vai fazer uma live dia 18, a galera aí puder acompanhar, vai estar nas redes sociais todos aí. Douglas e Júnior, um abraço, o menino tá arregaçando aí também pra aquele lá de lá do pé do Araguaia, Barra do Garças, aquelas bandas de lá, os meninos tá arregaçando, expandindo, pessoal pra lá e sortando a goela bonito. E é isso aí. É, rapaz, me pediram faz hora um abraço aqui, e eu deixei passar em branco. É, não pode deixar, a gente vai agradecendo. É, aqui, a minha esposa mandou aqui, ó. Pra mandar um abraço pra tia Eurides, lá do Mato Grosso do Sul. Ô, tia Eurides, tá assistindo Mato Grosso do Sul, rapaz. Muito obrigado por estar acompanhando aí, de longe, mas do mesmo tempo, pertinho aqui de nós, mandando mensagem e tudo mais. Valila, aquele abraço, Valila, tá assistindo aí, bonito. Todos aí que estão assistindo. Bom demais da conta. Mãe, pai, irmãos, tios,
primos, sobrinho, filhos. Rapaz, tá ótimo. O neném do papai tá acordado, mamãe? Responde aí, depois manda um zap. Beijo, Pedro. Mandar um abraço também pro pessoal da PM, nosso primo Éder, o Queiroz, né? Tá de trabalho hoje aí, fazendo a ronda da sociedade aí. Um grande abraço pra galera da PM, o Cleir também tá ali, ó, representando a PM. Tamo junto, gurizada. Valeu aí, valeu pelo serviço, muito bom aí. Um abraço aqui pro pessoal lá do Vizinhos Unidos lá. O Diegão, meu vizinho, tá assistindo lá, ó. Um abraço pra Rua Projetada G. Danilo, tamo, né? Danilo, tamo, Marcelo, a galera tudo lá, o Juscelio. Tamo junto demais. Aquele bairro lá, só, né, só os pica que mora lá, né, o modo outro, né? A Bissa tá mandando um abraço pra nós aqui, ó. Pessoal, tem... Ô, Jace, tem mais algum brinde aí, não tem? Ah, vamos sortear algum brinde aí. Pessoal, quem que tá... Vamos fazer uma pergunta aí primeiro que... Deixa eu achar o brinde aqui. Já acho um brinde aí, mas eu vou fazer uma pergunta. Acompanha aí, fazendo um favor. O primeiro que responder, quem que tá apresentando hoje, Lucas Paes Rafael? Essa é meio difícil, porque a gente não ficou falando muito em volta, tá, né, deixou pra... Quem tá apresentando o Lucas Paes Rafael aí hoje, quem tá no nosso Instagram lá, que acompanha a gente, sabe. Quem acompanhou as divulgações, sabe. É, tá escrito lá em cima, lá certinho. Então, primeiro que responder, vai ganhar um brinde. Quem acompanha os stories lá vai saber, entendeu, galera? Tá bem facinho essa pergunta aí também. É... Eu vou falar um brinde aqui, posso falar? Posso falar? Pode, fica à vontade. Quem responder aqui tem que ser homem. O primeiro que responder vai ganhar barba. Se tiver barba, aproveita. Vai aproveitar tudo, um combo. Barba, cabelo e pigmentação da barbearia Sescom, beleza? Depois tem mais sorteio de barbearia. Afinal, nós estamos aqui dois barbeiros, e barbeiro pra fora, e barbeiro pra dentro, e barbeiro pra todo lado. Beleza? E vamos fazer moda. Aô, neninho do pessoal do Pit Stop, né, da escola lá, Patos Beer, né, se não fosse o Patos também, essa live aqui não tava rodando. Um abraço aí, meu Chegou! Primo. Chegou! Meu primo eterno, neninho. Um abraço também, peraí, Jason. Mandar um abraço aqui, peraí, cadê? Pra Ellen também, filha do Gaúcho, tá lá no Paraná, Luizinho deve estar assistindo também. Forte abraço, pessoal de Curitiba, né, pessoal de longe acompanhando a gente. Isso é muito gratificante. E o Tiagão Gimenez também mandou um abraço aqui. E o Gustavo Basso tá doando uma cesta básica em nome da família Basso lá, o Júlio Basso, o Gabriel Basso, a galera dos Bassos, tá doando uma cesta básica, beleza? Depois eu vou explicar como que a gente vai fazer, tranquilo? Bom demais, fala aí, Jason. Olha, quem respondeu primeiro foi a mulher. Mas ela, se ela for casada e tiver namorada, ela... Foi a Dona Mara. Dona Mara? Dona Mara, mulher do Pedro. Dom Pedro. Agora ficou bom, hein? Pedro da barbuda, né? Beleza, ganhou, tá ganhado. Isso, vamos fazer outra doação. Vê aí, a gente vai doando as doações. É, nós temos que organizar e mandar. E, tipo assim, aproveitar todos os brindes que nós ganhamos. Vamos aproveitar todos. Eu acho que você tem uma lista aí, né, Jason? Então vamos aproveitar. Já vai eliminando os que já foram dados e vamos organizar. Ed Carlos Basejo também tá assistindo a gente aí. Valeu, Ed Carlos, fisioterapeuta top, amigo nosso também das antigas. Um abraço aí pra toda a galera aí que tá assistindo, curtindo a gente. Manda um abracinho pro Matias. O Matias é o cara, hein? Olha, chegou uma mensagem aqui pra mim aqui agora, que eu tô... Ó, é da Devip, mandou falar aqui. Manda uma música do João Bosco e Vinícius, em especial a Dona Carla... De Cáceres, vou doar 6 meses de combo, cabelo e barba na Devip Barbearia. Aí sim, aí bonito, hein, Neto? Aí o morador tem que ser lá de Cáceres, né? Pode ser daqui, pode né? Pode ser daqui também. Aí só o cabo se deslocar, né? Fazer, né, 6 meses. Então o cara vai ficar com 6 meses de economia aí, né, no bolso aí, de cortar o cabelo. É pra sortear, certo? Hein? Pra sortear, né? Beleza, então. Depois a gente vai bolar alguma pergunta aqui pra... A pergunta é embaixo, né, Neto? Vamos de música, então, enquanto o pessoal vai mandando mensagem. Vamos fazer mais umas músicas aí, senão o pessoal vai começar a sair da live. Thank you.
Cê sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo, eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas na primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja o seu passado, mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, chore, sinto que resta alguma esperança. Olha o YouTube. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo, eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, chore, sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Eu choro e sinto e
Pronto aí? Pessoal, voltamos aí, tá? Então, vamos tomar uma água ali. Dar aquela viajada ali, né? Dar uma esvaziada no, nos... Eu acho que agora voltou ao normal aí. Depois a galera vai mandando mensagem aí no YouTube, ver se tá tudo certo. Tá bom agora, Diego? Agora tá bom, Diegão? Eita, aí, maravilha. Ó, chegou? Pessoal que saiu aí, se puder voltar, né? É, Lucas Paes e Rafael, né? É. E bora de moda então, né? Vamos de moda. Pessoal que tá aqui, fizeram as doações, que estão participando aí, obrigado. Tá bom? É, pessoal aí perguntando, não travou não, tá? Tava dando... Nós demos uma paradinha só, pra dar uma espichada nas pernas, mas já voltou, tá bom? Vamos continuar aí. Derramado, rapaz. Caminhei e lá vai indo pro rumo da minha terra. Por favor, faça parada na Casa Branca da Serra. Chorando o filho seu, esta velha é minha mãe, e o seu filho sou eu. Oi, caminheiro, leva esse recado meu. E sim. Leva esse recado meu. Ô, Cristiano, faz esse violão chorar, papai. Por favor, diga pra mãe, se ela vem do que é meu, cuida bem do meu cavalo, que o finado pai me deu. Segura de derrubar cão. Do meu cachorro campeiro, meu galo índio brigador, minha velha espingarda e meu violão chorador. Oi, caminheiro, me faça esse favor. Oi, caminheiro, me faça esse favor. Vou diga pra mãe, ela não se preocupar, se Deus quiser esse ano eu consigo me formar. Eu pegando meu diploma, vou trazer ela pra cá, mas se eu for mal nos estudos, vou deixar tudo e volto pra lá. Oi, caminheiro, não esqueça de avisar. Oi,
esqueça de avisar. Eita, bam, bam, voltou que voltou bom. É, pessoal, agora vamos sortear mais um brinde, tá? Quem que é o estúdio que tá junto com a gente? O Caba é DJ, o Caba é sonoplasta, é tudo. Quem é esse companheiro que tá? Tem som, tem iluminação, tem pista de dança, tem tudo. Tudo que você precisar, o Caba tem. Pipoqueira, tem tudo. Quem, quem responder aí, tá aparecendo no nesses... Tudo pro seu evento tem lá. Tá aparecendo o nome dele aí, ó, né, nesses slides aí, tá? Ele não tem muito dinheiro, só não tem dinheiro no dia que tá falando aí. Mas o bicho é um caba bem demais. O nome dele é começa com R, vou ajudar. Jennifer. Vou ajudar. É, o nome dela é Jennifer. É, não. Sério, quem acertar aí o nome desse cabo que eu tô falando, é DJ, é um excelente amigo, tem som, tem iluminação, tem tudo isso aí, muito mais. Vai ganhar dois cortes de cabelo lá da barbearia Fonseca, beleza? Isso aí. Chegou. Quem já chegou? Já chegou, nosso Deus, o povo tá rápido hoje, hein? Diego Rafael. Diego Rafael, eita, eu já gostei de ser só por causa do seu segundo nome, ô nome arretado, rapaz. É o Diegão, ué, é meu vizinho, rapaz, o bicho tá ligado mesmo, meu. Valeu. Diegão ganhou dois cortes de cabelo lá, já é bom que chama ele e o menininho dele. Bom demais, ele e Davi. E agradecer o Gaúcho, Rafael, agradecer o Gaúcho também que disponibilizou pra nós os petiscos, né? Petisquinho bom da hora aqui que a gente tá comendo aqui. Nossa, minha mãe, né, com a minha sobrinha cortou, trouxe pra gente aqui, ajeitou tudo. E lá no Gaúcho tem uma cachaça, pensa numa cachaça boa, gente. Essa daqui, ó, Spezia, uma cachaçinha top demais. Você só vai encontrar lá no Gaúcho, no barracão, conveniência do Gaúcho, saída para a Putanga lá. Tem uns vinhos, tem salame, tem tudo de bom pra você fazer aquele pedisquinho, aquela resenha. Tem sal, né, sal com limão, tem tudo que você imaginar tem lá. Ó, fizeram um pedido aqui, a Raniele Torquato pediu pé de coelho. Eita, lasqueira, rapaz, o trem é arrumado mesmo. Essa daí é pro Sargento Dé. E o Heitor? O Heitor, grande figura, meu clientinho já há muito tempo, né, doutor? Eita, Heitor. Um abraço aí pra avó, pro vô, pro Dé, todo mundo. Eu chamo de vô, porque eu tenho muito respeito por vocês. É, o pessoal tá... O André, para de rolo, pé de pipa. O André, não, os caras tá tudo barulhando lá, tá, não sei o quê, mas deixa os caras conversar. E um abraço pro Peixe também, né, o Peixe, o William Cavalcante, pro Serra, né, o Cavalcante, o Cabo Velho lá. É, e, cara, não deu ontem, né? Ficou no cheirinho, né? Mas, né? Voltou. Rapaz, normal, né? Eu vou falar uma coisa pra você. Eu mandei um salve pro Peixe, nosso amigo Peixe, na Flamengo, chega e chora. Quando eu mandei um salve pra ele depois que o Flamengo levou. Perdeu nos pênaltis lá, né? Mas... O cara que mais ganhou cerveja no ano passado foi o Peixe. É, ele, o bicho tava quase montando uma distribuidora. Mas o bicho é chato pra caralho, bicho. O Marangão também, ele, meu vizinho lá, Marangão, um abraço aí se estiver acompanhando aí, valeu. Marangão mandou mensagem aqui pra mim. Mandou. Inclusive o pessoal aí do Graças a Deus, o grupo Graças a Deus, o administrador, se estiver assistindo, tira o Peixe aí, dá um gancho nele, da manhã volta, tá? Obrigado. Ô, oh, eu vou falar. Minha cunhada? A Jaque? A Jaqueline Bach doeu R$50, psicóloga lá de Mirassol, irmã da doutora Luelle, que doou R$150. A Jaqueline doou R$50. Muito obrigado, Jaque. Murilão também, galera de Araputanga que tá acompanhando. Ô, Murilão, já sai sua moda, meu querido. E amanhã, hein? Vamos organizar, hein? Bora? Pode ser. Essa aí que você gosta, né? Só que não pode, né? Alô, bebê, segura então! Alô! E aí, bora ali tomar uma? Aonde? No lugar na esquina de casa. Você, eu acabei de terminar. Seu bebê, eu vou chorar.
e vou ligar. Oh, mas eu não vou beber. Oh, mas eu não vou beber. Oh, bebê, oi, bebê. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. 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 Arochinha cachorro, bebê. Alô, e aí, bora ali tomar uma? Aonde? No boteco ali na esquina de cá. Você, eu acabei de terminar. Seu bebê, eu vou chorar e vou ligar. Vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Vou beber, oi, bebê. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. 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 Toma uma, bebê. Ô, oh, saudade de mandar uma mensagem pra mim. Ô, oh, e aí, bora tomar uma ali? Não tem como, gente. Acabou. Mas vamos respeitar a galera aí. Vamos respeitar a quarentena. Sem muita aglomeração, entendeu? Só uma, duas, três pessoas, igual a gente tá aqui. Entendeu? Só a equipe aqui, né? Pessoal, DJ Roberto, Netão, nossa amiga Maria, Cleir. Tá a galera aqui, pessoal. Aí, porque aí, tudo atrás disso aqui das câmeras, gente, tem uma equipe. Senão a gente não tava fazendo esse show pra vocês aqui hoje. É isso aí. Vamos aqui, o pessoal aí, que sabe que a live ia ser dia 4, a gente adiou pra hoje. Vocês seguiram aí no stories da dupla Lucas Paz e Rafael, que o pessoal lá, os músicos do Zé Neto e Cristiano, gravaram vídeos e mandaram pra gente aí, o pessoal convidando pra assistir a live e tudo mais. E nós não fizemos nenhuma ainda do Zé Neto, né, cara? Não fez. Vamos fazer agora. Inclusive, queria pedir licença aqui e mandar um abraço pro Caio Caliel, pro Rubens Vieps, pro Breninho ali de Cuiabá. Ó, tamo junto. Em breve, se Deus quiser, tamo aí nos palcos de novo. É isso aí, a galera em toda aí, a equipe do Zé Neto Cristiano, que mandou um salve pra nós. Também um baterista lá do Fernando Sorocaba, que mandou aquele verdade, salve. Verdade, Rodrigo Skill, batera do Fernando Skill, Sorocaba. Ó, tamo junto. Cara, valeu, abraço, pela força, hein? E o violonista é do... O cara lá, o violonista, o Rubens Vieps, do Zé Neto Cristiano. Do Zé Neto Cristiano. Caio Caliel, batera do Zé Neto Cristiano. E o Breninho, o guitarrista do Zé Neto Cristiano, ali de Cuiabá. Os caras é bom, os caras... Valeu, cara, que Deus abençoe vocês, cara, por ter lembrado da gente aí, cara, muito gratificante mesmo. Vamos fazer uma do Zé Neto, então, pá? Vamos, então, de notificação preferida. Já doei, mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto vai. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Da minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida.
mas eu já superei você. Lucas Paz e Rafael Alvivo. Já doeu, mas hoje não vai lá. Tanto fiz e agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê pensando a fada e o meu coração te expulsou. Não tem paz eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tente dizer, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não dói mais. Trem bom demais. Tá 2-3-9 pra acertar uma, meu Deus. Essa aí eu queria estar lá no Barretão junto com os cabas tomando agora chá. Eu queria falar uma coisa. Fala, fica à vontade. Já é, não é a primeira pessoa, foram várias pessoas que pediram música de vocês. Eu tinha dado um. É só. Vamos fazer uma música nossa. A gente começou, às vezes muitas pessoas não devem ter acompanhado, mas vamos fazer uma música nossa da dupla Lucas Paz e Rafael. Breve aí, né? A gente vai estar com uns projetos mais novos, né? Dedicar um pouco mais na música, que a gente também tem outras coisas para fazer. A gente tem, né, igual eu e o Rafael, nós temos barbearia aqui na nossa cidade. Então a gente rala como pode e também a gente gosta da música, né, gente? Não tem como deixar a música. Cristiano também, é nosso amigo aqui, ó, trabalha na prefeitura, né, Cristiano? Tá secretário, né? Secretário de obra, Cristiano, é pra você ver, cara. Ele já participou da live do Parreira, de alguns outros amigos. O cara gosta de música, entendeu? Inclusive, sempre a tá live, impressionado. Inclusive a live foi bem aqui, né? A live foi do aqui, Rotary. Isso, foi aqui pessoal, também. Ó, o pessoal aí do Rotary fizeram uma live maravilhosa também. Eu tenho certeza que arrecadou, tiveram várias doações. Nós estamos fazendo aqui, no espaço do Rotary. A gente quer agradecer de coração mesmo. E hoje nós estamos fazendo para beneficiar a PAI e o Lar Santa Rita de Cássia, beleza, pessoal? Então, pessoal que ajudou, que colaborou, pessoal que quer doar, qualquer coisa, manda no YouTube ali um comentário ou manda em algum telefone meu, do meu parceiro, do Jason, que a gente vai organizar, certinho, tá? E o pessoal que tá em casa curtindo aí, obrigado de coração mesmo. Pessoal que participou diretamente, indiretamente, pessoal que tá diretamente mesmo, a Maria Elaine, arquitetando seu evento, Maria Elaine, que tá com a gente, se empenhou de montão, o Cleir, seu esposo, que também participou, ajudou, DJ Roberto Ferrari, o Diego Paz também, o pessoal da Devip, a gente só tem a agradecer todos que participaram. O vendedor lá da Honda. Agradecer, né? O Wesley. O Wesley, que doou, que fez uma doação do próprio bolso, entendeu? Eu queria. Agora. Wesley, quem querer tirar sua moto Honda, 0km lá na Honda, falar com o Wesley. Vou deixar o número dele aqui: 659-9615-4825. Falar com o Wesley. Aquele precinho camarada só com ele. Pode conferir. E a gente aqui manda, a gente tem que ressaltar aqui, porque deu um probleminha e tudo mais, mas a gente voltou e voltou bem. Então, aquele abraço aí, Alex. Deve ter
mexido os pauzinhos lá e deu um grau pra nós. Alex da VSP aí, aquele abraço. Nitro, o trem voltou bom, né, Diego? Paz. Voltou bom demais. Pessoal do Comercial Lima também, um grande abraço. Bin Laden, tem bastante amigo meu lá. Pessoal do Comercial Lima, Nitro Internet, né? Lava Jato do Andrinho, Barbearia De VIP, Barbearia Fonseca, Barbearia Edu Espetos, Barbearia Soares, HL Isso. Frutas e Verdura, Patos Beer, são todos parceiros da gente e o Rotary Club, né? Exatamente. É, o Rotary Club que cedeu o espaço pra gente e tudo mais. É, a gente só tem a agradecer. E vamos fazer uma moda, né? Vamos fazer a nossa, então. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. Segura o chorão! Do jeito que tá, eu não quero é barra pesada. Esse amor suga demais. Sou material descartável pra ela, me usa e abusa, pois tanto faz. Fico vidrado em você, tô feito um louco, tô fora de mim. Parece até que foi feitiço, magia negra que ela fez pra mim. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, vai se dilacer no meu coração. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, vai se dilacer no meu coração. Do jeito que tá, eu não quero é barra pesada. Esse amor machuca demais. Sou material descartável pra ela, me usa e abusa, depois tanto faz. Fico vidrado em você, tô feito um louco, tô fora de mim. Parece até que foi feitiço, magia negra que ela fez pra mim. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, desce de lacera o meu coração. Feito um dilúvio de prazer, chega, toma conta, me afoga em você. Como um tsunami de paixão, passe de lacera o meu coração. O meu coração. De lacera, papai. Faz assim, ó. Piri, piri, piriguete. Vamos fazer um trem lá do norte? Ou aquela outra do norte? Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, troquei quem eu mais amava por um abajão. Troquei meu cachorro de nome dourado e a vida de gado que eu sempre amei. Troquei meu cavalo de nome trovão, me espora meu laço, meu eremirão. Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, se for pra viver desse jeito eu não aceito não. Saudade da fazenda e modão de viola, traz fora os amigos vaqueiros. Saudade da minha antiga viola e os dois ciganos que o papai me deu. Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, se for pra viver desse jeito eu não aceito não. Eu acho que não. Hey!
vida fazendo e modão de viola. Feliz para os amigos daquele. Saudade da minha antiga viola. E do bocigano que o papai me deu. Eu acho que não. Saudade não é ambiente pra vaqueiro, não. Eu acho que não. Se for pra viver desse jeito, eu não aceito, não. Acho que né? É Lucas Faria, Rafael ao vivo. Show, menino. Eu acho que não. Cidade não é ambiente pra vaqueiro, não. Eu acho que não. Se for pra viver desse jeito, eu não aceito, não. De la minha Jason, vida. Algum recado aí pra galera aí, Jason? Pedindo uma música aqui. Fundo da Grota. Essa aqui vai lá pro Henrique, o nosso querido inquilino. Rapaz, Fundo de la Grota. Um abraço aqui pro meu amigo Alder e pra Adriana. Cara, parabéns pra vocês dois aí, fazendo aniversário hoje aí. Oh. Forte abraço pra vocês aí. Mora lá perto da sua casa também, foi o Alder. É. Demais, hein? Parabéns pra vocês aí, cara. Valeu. Ó, o Jairo, o gerente da Castrilon aqui de Quatro Marcas, mandou aqui a gente fazer um sorteio de dois kits da Castrilon, tá bom? E pode... Quem for o ganhador, vai seguindo aí, Jason. Vou fazer a pergunta aí. Só um momentinho. Quem for o ganhador vai ganhar uma camiseta, um porta-lata, um porta-long neck e uma necessaire, tá? Tudo da Castrilon, beleza? Eu posso comentar também? Não pode não. Você não vai ganhar não. Esse aqui é o brinde que nós vamos sortear já, beleza? É da Castrilon. Ô, Carlinho Gordinho, Carlinho do Gerardinho aí, companheiro de longa data, aquele abraço. Hein, Rafael, O Anderson da Pop Modas aí também tá ajudando com duas cestas básicas, né, em nome da Pop Modas aí. Valeu, Anderson, obrigado pela ajuda, mano, que Deus abençoe você. Ah, isso aí, ó, a Liliane mandou aqui. Ô, Liliane, obrigado pela... Inclusive nós não sorteamos ainda. Né? Mas vai ser o quê? Pra feminino ou masculino, Liliane? Fala pra nós aí. Ela não, a loja dela é mais feminino, né? Loja Lilian Shows. Da loja Sapato Acessório inaugurado há pouco tempo aqui na cidade, tá, pessoal? Ela tá fazendo. Vamos fazer o sorteio dela aqui. E ela inaugurou há pouco tempo aqui na Avenida Mato Grosso. Tá bom? Próximo. Na verdade. Próximo à igreja, eu não sei o nome da igreja. Próximo ao antigo açougue Primavera. Isso, é quase, tá bom? Do lado ali, né? Que quebra a mola ali. Inaugurou... Na Avenida Mato Grosso. Isso, ali, parceiro. Só... Depois a igreja cristã. Então ela deu aqui pra gente o brinde pra gente sortear e mais R$50. Isso, é isso? Mais 50 conto, é isso aí mesmo. Então vamos lá, vamos sortear. Inclusive, deixa eu... Tem bastante mensagem aqui no WhatsApp. Se eu não ver, gente, perdão, que é bastante mensagem mesmo. Cara, enquanto você vai vendo aí, a hora que você estiver pronto, Rafael, você manda marcha aí que nós vamos. Quero mandar um abraço aqui. Especial pra Jaqueline Lourenção, também mandou um alô aqui pra gente. Já a gente vai fazer uma música do Zezé pra você, beleza? Valeu aí por interagir com a gente. Vamos fazer um do Zezé sim. Pessoal, aqui que... Tá faltando o que pra sortear aí? Tá faltando o capacete? Cara, tá aí o capacete, tem uma camiseta da Stop Modos, da Stop Motos, do nosso amigo Douglinhas, também tá doando uma camiseta pra gente sortear, né, doar. E o sorteio da DVIP também. Tem sorteio da DVIP. O combo da DVIP também, é isso aí. Ô, pessoal de Americana, São Paulo, tá assistindo aí, rapaz, aquele abraço. Inclusive, nós tá internacional. Meu primo lá na Austrália. Ô, rapaz, tá na Austrália. Aí, o Tony também tá lá no Japão. O Tony só anda virado. Tony. Rapaz, bom demais da conta. Fast Furious. Tem que mandar, rapaz, é tanta coisa, né? Mas aqui, vou mandar mais uma vez aqui, ressaltar.
O pessoal lá de São Paulo, lá que tá assistindo a live, aniversário do dia hoje, né, no caso, né? É, deixa eu ver aqui, tal. O Machiste também mandou um abraço para o Machiste. Deixa eu ver aqui, Zé Carlos Espinosa, valeu, obrigado, aquele abraço. Rapaz, é muita gente, né? É rapaz? Gente demais. É muita, não dá tempo, né? E os meninos só tá comendo, olha que coisa bonita, rapaz. É, o povo só nós come, ainda... nós não tá comendo nada. Vocês ainda igual tem o pratinho aí, nós os músicos aqui, né? Tá, ó. Ali da febre, né, o Zé ó. Felipe, você viu lá, né? Rei da live, em o Leonardo. Em nome meu e do Danilo, vou doar R$50 se tocar uma do Christian Ralf. Amandinha, Amandinha lá, esposa do Danilo Feitosa. Vamos tocar o Christian Ralf demais aí. Vamos ganhar esse cinquentão aí que a causa é nobre. Vamos de sorteio então? Vamos lá. O que nós vamos ver agora aqui? Ah, tá. Qual que é a loja que tá doando uma camiseta? Qual que é a loja? É loja? Não. Você não pode falar, que os outros já vão saber. Quem é a pessoa que tá doando uma camiseta? Quem souber aí já manda aí no YouTube. E aí já vai ganhar a camiseta. Mas tava longe aqui, eu acho que o pessoal não escutou. Será que não escutou, não? E o sereno velho tá caindo aqui. Daqui um pouco eu vou pôr um chapéu na cabeça, hein, parceiro? Você liga? Ai, pai, eu não ligo, não. Eita, não ligo, não. Vou ter que fazer uma música pro Dom Cleir, meu amigo demais. E ele gosta de uma música que é dramada, rapaz. Ô, nego duro. Aqui, ó. O Gabriel Marcoreto. Tá doando uma cesta em nome da G.A. Marcoreto, serviço de máquina escavadeira. Obrigado, meu querido. Chegou. Doação aí de cesta básica do Gabriel Marcoreto. Chegou? Deu aí? Cantou a pedra? De novo, o nosso querido de novo. Quem? Giovanni. Eita, o cara tá ligadinho na live, né, cara? Ô, Giovanni. O cara tá lá debaixo da coberta, quentinho, aquela cara coisa é gostosa, tomando aquele chazinho, ele né? Ele deve estar tá tomando um chá, de boa. Ei, quero mandar aqui um abraço de novo, pessoal aí os amigos, o meu tio, a família Timote, família Argentino, família Agregado, família Soares, família Estortiliro, todo mundo. E a Tainá tá brava que eu não mandei um abraço pra ela. Ô, Tainá Jimenez, Tawane, né, não vou falar o apelido não, mas... Como é que é o apelido dela, aquela que rasteja no chão? Um abraço, Tainá, cara, sabe que é minha prima eterna. Né, cola de melo. Aqui, ó, o grande amigo nosso aí, o Parreira, que canta Mal Silvestre, aniversário dele amanhã. Ele pediu um Mato Grosso e Matias aí. Vamos fazer sim. O que nós vamos fazer aqui? Nós vamos atender ele, o Mato Grosso e Matias, Parreira, o Christian Ralf, e aí vocês vão pedindo aí. O Christian Ralf, porque o Christian Ralf vale uma doação. Vale uma doação, isso, pode ser. R$50. Ah, tá. Vamos fazer a do Parreira, né? Uhum. Aí logo em seguida a gente faz o do... Christian Ralf. Mato Grosso e Matias, é? Vamos fazer aquela uma bem desgramadona? Não é essa não, mas aí... Mas vai essa mesmo. De que me vale tudo isso se eu não vou ter mais você? Você já me mandou embora. Só me resta agora te esquecer. Mas isso é quase impossível. Seus lábios marcaram os meus. Você foi um amor. Deixou a cicatriz de um coração que é meu. Sei que sou matuto, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca. E a razão não sei. Aonde está suas palavras que sempre me dizia amar? Cadê aqueles seus carinhos que me deu
garotinho que resolveu trocar. Outro por quem me trocou, talvez seja melhor que eu. De nada vai adiantar, o amor que vai ganhar será menor que o meu. Sei que sou matuto, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei. Sei que sou matuto, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei de que. Acabou de chegar mais um brinde aqui do Evelyn, lá da, o vendedor da Honda. Ele tá doando uma troca de óleo. É só chegar lá em Mirassol, procurar a Honda e falar com o vendedor Wesley. Uma troca de óleo pra gente sortear aí. Aô, trem doido. Valeu, Wesley. Vamos demais, velho. Enquanto... Tá virando tudo as folhas. Meu Deus, mano. Enquanto o Lucas Paz vai... E ali rapidinho. Vai ali rapidinho, vamos fazer um aqui pro nosso amigo Cleir. Gosta demais dessa moda. Posso ver quanta falta que senti de nós em nosso olhar. Posso ouvir sua voz me pedindo pra gente voltar. Grande amor como o nosso, só se vive uma vez. Por que fica insistindo num talvez? Se entre nós há o que buscamos, se nos amamos, nos amamos. Eu tentei seguir nova direção, mas todos os caminhos que eu encontrava pra você levava. Percebi que sem você eu não serei plenamente feliz. O grande amor como o nosso, só se vive uma vez. Por que fica insistindo no talvez? Se entre nós ao que buscamos, se nos amamos, nos amamos, se nos amamos,
nos amamos. Só arrastar um pouquinho, tá tampando bem. Ó, oh. Isso, aí vira ela agora. Aí, valeu, agora sim. Agora sim, Milona? Eu não tava vendo eu, ué. Tá pronto? Agora, tô pronto. Não, canta mais uma. A Priscila aqui mandou mais, ó. Se cantar bijuteria Bruno e Marrone, ela vai doar uma caixa de Escolata. Eita, doação. A Priscila? É, a Pri. Pri? A Pri Cocô. Eita, Pri. Vamos lá. Vou mandar aqui, pediram. Agora vai, parceiro, pouco, vai, toca um pouco e deixa eu descansar um pouco. Acabei de lançar um chapéu aqui agora, hein? Assim, ó. As plumas leves da paixão que vem de dentro. Tô vem chegando pra brincar no meu quintal. O seu cavalo preto no cabelo ao vento. Eu só roubas no varal. Tu vens, tu vens. Já escuto o seu sinal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto o seu sinal. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto o seu sinal. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vem. Eu já escuto o seu sinal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto o seu sinal. Segura, caçara. Seu sinal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto o seu sinal. Salva de pau, parceiro, rapaz. Ô, o cara tá aprendendo a tocar violão. Você viu, Cristiano? Uma hora eu aprendo esse bicho. Uma hora aprende, vai ou racha, né? Pega. Vai, Jason, fala comigo, bebê. Acabou de chegar mais um brinde aqui da barbearia Soares. Um papai. Corte de cabelo lá, ó. Pessoal, presta, ó, fique ligado aí nessa live, porque pelo menos todo mundo vai ficar com o cabelinho cortado. Nós estamos com várias brindes. Inclusive, eu aqui estou organizando já. Estamos organizando em breve uma nova live aí. Com parceria com a Devip. Virou uma bolouro aqui. Enquanto isso, vou mandar um abraço para uns amigos aí, o Bastidores da Físio, minha turma aí. Vamos fazer uma coisa, o Jason? Vamos já fazer um sorteio de uns dois brindes logo, porque
Tipo assim, senão vai ficando muito brinde pro final. Manda lá, lá. Manda, então vamos marca. Lá. Pessoal, aí quem souber o nome do cabra que tá no técnico de filmagem e áudio aí, quem acertar o nome dele vai ganhar. João Marcos, o Marcão, segurança eletrônica, meu primo lá de Cássio, galera de Cássio, Ledener, Luquinha, tá todo mundo presente aí, valeu, obrigado pela parceria com a gente, assistindo a gente aí do outro lado da telinha. Ó, vamos fazer o seguinte, quem acertar o nome do cabra que tá na... que tá no comando da filmagem do áudio, vai ganhar... como que é mesmo o prêmio da... Ah não, o seu já mandou pergunta, né? O prêmio da Barbearia Soares. Vai ganhar o prêmio da Barbearia Soares. Quem acertar aí, pode mandar marcha. Já chegou. Já chegou? Pessoal, agora eu vou falar uma coisa. Tem gente que tá chegando... Pra mim, eu tô indo no que chega pra mim primeiro. E tem gente que tá falando pra mim aqui que nem a gente tá roubando. Não é. Eu tô tirando... Tem que seguir lá no Instagram, lá no YouTube. Eu tô seguindo aqui no YouTube. O que chegar primeiro, eu tô mandando. É isso aí. Quem chegou primeiro aqui... E assim, mim... pessoal, ó, quem já acertou, quem no caso aí... Não importa se você ganhou um ou dois. O negócio é responder. Respondeu primeiro, ganhou o brinde, entendeu? Quem acertou foi a Letícia. Letícia Soares. Ah, beleza. Bom demais. Já sabemos aí. Então a Letícia Soares ganhou o brinde da Barbearia Soares. A maninha. Beleza. Pessoal, aí... A gente quer agradecer todo mundo aqui, né? Quem ganhou o brinde, ó. A Barbearia Soares tem Instagram. Quem ganhou aí, ó. Letícia. Marca a Barbearia Soares aí que a gente vai entrar em contato contigo. Isso aí. Ó, pessoal já que tá assistindo aí, vou mandar agora aqui outra pergunta. Acabou. Ah, o Wesley, o nome do rapaz é Wesley. Ele tá doando o quê? Ele trabalha como o quê? Quem souber no que o Wesley de Mirassol trabalha e tá doando o brinde, quem souber e falar aí já agora... É, vai ganhar o brinde. Pode falar a dica, parceiro, ou não? Não? Pode, dá uma dica aí. Qual que é a dica, Jason? Que vai sortear o brinde? É um capacete. Aí, do capacete já agora? Isso, é do Wesley. E no, é porque é o seguinte, pessoal, a gente tá com pouco tempo agora, nós temos horário pra encerrar, e aí nós vamos mandar marcha nesses sorteios desses brindes aí, e agradecer e fazer mais umas modas. E aí nós temos horário, tá? O horário é até as 22 horas, se eu não me engano. Positivo. E nós estamos chegando já nele. Beleza? Qual que é a pergunta então, Rafa? Vai ser o capacete. Tem a troca de óleo. É, então vamos lá. Quem tem vai? Até óleo. Não, o capacete já foi, né? Quem alguém não, acertou? A troca de óleo já foi. Na verdade, agora é o capacete. Tá, o capacete. Tem até óleo pra trocar aí. Qual que é a pergunta? O que o... Na onde o Wesley trabalha? Ele tá doando o capacete. Ah, essa é a pergunta, então. É, onde os internautas aí, o pessoal que tá no YouTube ligado aí. Vamos escrever aí, galera. A gente tá falando o nome dos patrocinadores, de quem tá, né? Você vê, tá passando na tela. Isso aí é alguma dica pra vocês que estão assistindo a gente aí. Pode escrever lá embaixo, comentar, lindo, bonito, feio, tá, né? A gente não liga, não. Buchudo, careca. Thiago Villa. Thiago Villa? Eita, Thiago Jimenez. Thiago Villa? Thiago Jimenez, velho. Ô, Thiago, mesmo. Ganhou então aí o capacete da Ronda, que é patrocinado pelo Wesley. Não é o vendedor, não é a Ronda. É o capacete é da Ronda, mas o Wesley é o vendedor, ele tá doando o próprio bolso. Entendam isso, beleza? Faz uma música do Christian Ralph aí pra mande pro Danilo Feitosa, que tem uma doação deles. Você me dá um beijo, ele pra esperar. A porta aberta, diz que já vai se deitar. Deixa a porta aberta, vai tirando a roupa. Eu fico ali com água na boca. Parece bem mais que uma hora. Você não vem,
você demora e fica alisando seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia o meu peito. Não consigo encerrar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhado, mas tudo acontecer. Você me deixa atiçado, é te dar mais prazer. Eu sigo com espuma, o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Pessoal aí, os amigos que estão assistindo, obrigado. Estamos sempre juntos aí, tá bom? Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você demora e fica alisando seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia o meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu sigo com espuma o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Eita, pagodinho gostoso. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso Deus me livre, eu tenho medo de voltar. Segura, Saulo! Me fez sofrer demais. Mas te olhando eu fico bobo. Por isso Deus me livre de encarar você de novo. Te amo, mas viva fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu tento esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estão. Não posso voltar, Deus me livre de amar. Mas eu te amo. Mas eu te amo. Rafael, queria mandar um abraço. Manda um abraço pro nosso amigo Luquinha. Ô, Lucas! O Lucas tá lá no Cuiabá, de boa, sossegado. Deve tá trabalhando, né, meu amigo? Leozão Landim, minha prima Angélica também tá assistindo. Toda a família Fonseca, né, que tá aí ligada. A família Soares também, que é a minha família, né? Cristiano também, né? O nosso parceirão tá aqui. Obrigado, parceiro, por ter vindo, cara. De coração mesmo. O pessoal aí que tá mandando alguns sorteios ainda pra gente fazer, a gente vai ter que segurar os sorteios, tá? Vamos fazer só mais um sorteio aqui. Tem mais um só? Que é o da Devip. Tem um da Devip, né? Então a gente tem dois, são os últimos sorteios, tá bom, gente? É, desde já agradecer todas as pessoas que participaram, todas as pessoas que nos ajudaram, no caso. É, pessoal do Rotary. É, todas as doações, pessoal da Nito, pessoal, o Andrin, Lava Jato, Barbearia Sescom, Barbearia Fonseca, Barbearia Timote, Barbearia Soares, o Patos Beer,
Comercial Lima, Maria Elaine. Maria Elaine arquitetando seu evento. Andrinho Lava Jato, todos os parceiros nossos, HL Frutas e Verduras. Opa, o DJ Roberto Ferrari, que esteve com nós, se empenhou pra ajudar essa live sair. O Diego Paes. Que tá na pegada nosso aí. Nosso parceiro Neno. Diz o Neno Vitor Mili que é Dinheiro Malboro. Diego Malboro. É o Diego Malboro. É isso aí, pessoal. A gente só tem a agradecer. Quero dizer que foi um imenso prazer pra gente estar fazendo isso, participando, fazendo essa live. Quero dizer que, como é a primeira, às vezes acontece algum tipo de falha. A gente tá aqui para aprender com isso. Tenho certeza que nas próximas vai estar um pouco melhor. A gente vai sempre buscar o melhor para vocês. O Edu, o Espetos lá, que doou também. Todo mundo, vou falar assim já para todos. Alguém que faltou um abraço, alguém que não fique chateado, é porque é muita coisa ao mesmo tempo acontecendo e às vezes a gente acaba esquecendo de alguém. Mas não fique triste, quero dizer que estamos juntos e sempre vamos estar. Essa live é uma live em prol a Pai e o Lar Santa Rita de Quatro Marcos, tem participação do Rotary, é uma live para ajudar o próximo, beleza? Quem doou, muito obrigado, quem não doou, na próxima... Se Deus quiser, você tem a oportunidade de doar e nos ajudar a ajudar outras pessoas. Beleza? Vamos sortear agora. Tem que pensar numa pergunta aqui. É o do The VIP? Qual é a música? Qual a música do Lucas Paes Rafael que nós cantamos? Esse sorteio é um clareamento. Ó, deixa eu ler aqui. Um clareamento. Nossa, ó. Deus, esse daí é pão, hein? Clínica Prodente sorteia um clareamento dentário. Faz o sorteio aí. Prodente gostaria da música Saudade, de Christian Ralph. Lê e sorteia, tá? Vamos sortear agora e depois nós vamos cantar a saudade. Então vamos lá, qual a música de Lucas Paes Rafael? Qual o nome da música de Lucas Paes Rafael que nós cantamos hoje? A gente já cantou duas vezes essa música já, hein? Quem teve ligado assim, aí, clareamento, primeiro que galera. Responder, a primeira pessoa que responder vai ganhar um clareamento da clínica Prodente de Mirassol do Oeste. Pensa num trem arrumado que é esse negócio, rapaz do céu. Mas não é possível, não. Já mandaram aí? Ele de novo. Chegou. Calma aí. Não. O Giovanni já ganhou quantos? Dois. Então, não. próximo. O Giovanni não vai ganhar esse, não. Tá ganhando demais. Tamires Munique. Tamires. Depois É da família? Mas não é. É a segunda pessoa. Eu vou até entrar no confere aí. Aqui. É da família, não vale? Vale, tá no negócio. Não. Eu nunca vi dentista ganhar outra coisa. Dentista com dentista é... É, ué. Tá igual nós, barbeiro. Um vai lá, corta o cabelo do outro e ninguém paga ninguém. Ninguém paga ninguém. Ô, cara, você não vai pagar, rapaz, não vou não, hein. É desse jeito mesmo. Pessoal, ó, eu não posso atender telefone, meus queridos. Bom, vou atender esse aqui pra ver. Aí o miozinho que tá tendo, rapaz. Mandar um abraço pro pessoal da Vigilância Ambiental, Vigilância Sanitária. Ô, André, você é bujudo. Aí, ó. Ao vivo e online. Desliga esse telefone. O peixe mandou falou um abraço. Sabe por que ele, eu atendi? Eu atendi porque é o seguinte: vai que fosse uma doação, a gente não pode perder. Isso, vai que é uma doação grande, né? Achei então, que eu, André, a gente perde. Vamos tirar pode. A mão do bolso, André. Pelo amor de Deus. Tá, eu sei que tá frio, mas. É o André do Poço, tá, pessoal? André do Poço. Ah, o André do Poço. Ô, André, meu parceiro, valeu, cara. O André também falou que se quisesse ter feito a live na casa dele, né? Mas como a gente já tinha organizado com o Rotary. Vamos deixar para uma outra oportunidade. Mas valeu, André, Aline, cara. Família top demais. A gente também não pode deixar de falar que às vezes não é que a gente não quis fazer na casa de alguém e tudo mais. Nós estamos seguindo o protocolo que é pedido pelo decreto municipal e estadual. O decreto não deixa fazer aglomeração em casa, em comércio, nem nada. Vocês podem ver que a gente está no espaço do Rotary, que é um espaço fechado, com uma quantidade no documento que a prefeitura protocolou, nós levamos para a Secretaria de Saúde, nós levamos para a Vigilância, para a Polícia Militar, um abraço aí, Souza, Sargento Souza, foi tudo certinho, quantidade de pessoa, tudo certo, assinado, Vigilância veio aqui, organizou, então, tá tudo nas normas. Olha lá, rapaz, chegou agora um presente para nós aqui, é? Eita, Robson, olha só, cara. É presente ou você tá de sacanagem? Achei que era quatro pizzas aí que é pra gente. Cara, comer. Chega aqui com um pacote, uma caixa de pizza, mas não tem pizza. Scarpelli, pizzaria delivery. Depois você leva lá em casa. Scarpelli. Vamos fazer o último sorteio, já que tá dando a hora também. Vamos fazer o último sorteio e fazer as finalizações.
finalizar com as músicas do pedido aí. Ó, essa aqui vai valer um combo de 6 meses, cabelo e barba, patrocínio da Devip Barbearia. A pergunta é: quantos KM tem de 4 Marcos até a Devip Barbearia? A Devip fica? Em Cáceres. Eita! Mas aí o rapaz vai ter que ir lá, entendeu? Dar uma força pro Neto. O Neto tá dando uma força pra você. Você vai dar uma força pro Neto. Entendeu? Vamos aqui. Mandar um salve pro Alex Moreno. Alex da Nitro. É, restabeleceu lá o sinal, deu tudo certo. E diz ele que em breve tem novidades aí. É, o pessoal da Nitro tá trabalhando pra melhorar. E o Netão tá no comando chá. Pra melhorar as conectividades aí. Beleza? Abraço aí, meu peixe. Então vamos lá atender. Então quem ganhou o clareamento foi a Tamires Monique. Depois a gente vai ver no YouTube aqui, o Thiago Gimenez mandou pra Thiago mim. O Thiago Villa, ele que ganhou? Thiago Villa. Ganhou o clareamento? É isso. Não. A Tamires Monique ganhou o clareamento. Ele ganhou o capacete. Thiago Villa ganhou o capacete e Tamires Monique ganhou o clareamento da Prodente de Mirassol do Oeste. Capacete, beleza? Do Wesley e da Honda de Mirassol também. Isso. Galera do Mirassol. Galera do Mirassol em peso. Quero mandar um abraço aqui também ao Dr. Francisco lá do Laboratório São Francisco do Porto Esperidião, que ajudou também, colaborou com as doações. Peixe, você é até gente boa, mas esse time que você torce não vale nada. Vamos atender aí, então. Saudade, música do pessoal aí que da clínica aqui, lá. Já responderam aqui. Rodrigo Silva de Mirassol. Ô, meus queridos de Mirassol. Robson Dias. Um abraço pra vocês aí. Robson Dias foi o ganhador aí de... Do combo de seis meses da Devip Barbearia em Cáceres. Cabelo, beleza? E barba. Cabelo e barba durante 6 meses aí, Devip Barbearia. Cáceres, Robson. Robson Dias. Depois é só procurar a gente aí que a gente alinha esse negócio, beleza? Ou se não, chega lá, se apresenta, mostra o documento lá, dizendo seu nome e tudo mais, e já vai ganhar seu brinde, seu prêmio no caso. É, vamos lá que tá na hora quase de finalizar. Às 22 horas precisamos finalizar. Saideira. Essa saideira de Lucas Soares Rafael, live beneficente aí, em prol a pai e em prol ao Lar Santa Rita de Cássia de Quatro Marcos. É, a todos os pessoal envolvidos, o muito obrigado. O pessoal que está envolvido direto, desempenhou um belíssimo trabalho. Maria Elaine, arquitetura do seu evento. É, o Lima, comercial Lima, que ajudou também. DJ Roberto Ferrari, Diego Paes. Pessoal que tá. Nós estamos aqui, mas o pessoal tá ali trabalhando para que isso continue acontecendo. Beleza? Cleir, Urso, todo mundo. Pessoal, minha família, família do Alisson, do Lucas Paes, família toda, a família de nós todos aqui, muito obrigado pela ajuda, por ficar aí de casa nos assistindo. Lembrando a nossa primeira live. No futuro virá outras e. Se Deus assim nos permitir. Breve, obrigado, né? Papai do Céu, obrigado pela essa noite maravilhosa, por essa noite tranquila, de muito trabalho, de felicidade em ajudar o próximo. Eu acho que não tem nada melhor do que isso. Eu acho que você está ajudando a pessoa, o próximo de coração, é excepcional. Eu chego a ficar emocionado pelo tanto de doações, pelo tanto de participações. Então a vocês que estão em casa, um abraço, muito, muito obrigado. Fique com Deus. Deus nos abençoe nessa luta que estamos passando, mas que com certeza iremos vencer. Um abraço a cada um de vocês, Rafael. Aquele beijo, Deus no coração. Tamo junto. Rafael, inclusive, deixa eu só dar um recadinho rapidão. Primeiramente, perdão. Inclusive, todas as arrecadações... Aí você trinca, hein, urso? perdão. Eu tô meio emocionado. Vai lá, Jason. Todas as arrecadações, doações que tiver... Amanhã, até amanhã à noite, vai estar disponível na nossa página, no Instagram, no Facebook. Vai estar lá todas as cestas básicas arrecadadas, doações em dinheiro arrecadadas. Confere lá amanhã, viu? E mais uma vez, desculpa aí, viu? Então vamos lá. Depois que eu me empolgo, faço um agradecimento emocionante para todo mundo. Tem que cortar o microfone quando é assim, Diego. Pelo amor de Deus.
Pessoal, valeu, valeu, valeu. Até a próxima. Essa vai pra clínica pra dentro. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias. Minha cabeça já está tão vazia, mas da primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Só chore e sinto que resta uma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Pessoal, fiquem todos com Deus aí. Todo mundo no aconchego dos seus lares. Aquele abraço. Beijo no coração. Aqui no violão solo, nosso amigo Cristiano, parceiro. No batuque lá, no carrão, o Jason. Nós aqui, Lucas Paz e Rafael. Maria Elane arquitetando seu evento. Diego Paz, DJ Roberto Ferrari, todo mundo que esteve envolvido. Devi Barbearia, aquele abraço. Valeu, valeu, valeu. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Segura a corda, quero arrancar essa página da minha vida. Da minha vida. Valeu, valeu, gente. Valeu, valeu, valeu. Tchau, tchau.